Tá. Tá com aquela. Tá com uma asinha lá, mas já tá azul. Olha, estamos aqui, olha, no meio do Tietê. Para vocês terem uma ideia, aquela ali, a margem do outro lado, é para onde nós vamos, para aquele lado lá. Aí, desse outro lado aqui, ó, lado daquele outro lado lá, é a outra margem do Tietê. Então, daquela ponta lá, desse outro lado de cá, para vocês terem uma ideia, é a largura do rio Tietê. Eu acho que deve dar mais de 1 quilômetro de largura aqui, senhor Ricardo. Quilômetro. Hã? E lá, lá acho que dá uns quase 3 quilômetros. 3 quilômetros, né? Depois lá de casa tem ali na coleta agora. 4 quilômetros? 6 para atravessar. Então. É, o negócio aqui é bruto, viu? Aqui é bruto. E aqui só tem bruto também. É só vir preparado. Vai, seu Leocardo, tá pegou no meu aí, ó. Tá? Olha lá. Pegou mesmo, tá, pai. Pego, sozinho, ó. Tá vendo? É só botar aqui que os brutos vêm sozinho. Deixa eu já tirar ele. Depois mostro pra vocês. Vê essa chave de escapar, que ela não é demais. Pessoal, vocês vendo a imagem desse rio aqui? Dê esse like aí pra mim, por favor. Se inscreva nesse canal. Faça com que esse canal cresça para a gente poder ir lá para o Rio Solimões. Eu e o seu Leocardo vamos para o Solimões, né? Pescar lá no... Pescar lá no Amazonas, lá. Só pegar tubarão lá. Aqui a gente pega somente os gigantes. E lá nós vamos pegar tubarão. Ai, ai, ai. Está amarrado ali? Tá amarrado lá na... Vamos já levar essa moita para lá também. Essa moita é flutuante. Essa moita é um bote, Rafael, hein? Hã? Essa moita é um bote, Rafael. Arrasta, se amarrar ela aí, não leva ela embora. A lumina tá queimando o pé do outro. Tá. Aqui, ó, nós estamos numa cobertura azul aqui. Tranquilo, um sol de 40 graus e aqui tá com ar-condicionado aqui dentro. Olha que maravilha. Só sentindo a brisa do rio e tirando os brutos da água. Opa, cuidado aí, seu Leocardo, que o bruto derruba o senhor. Olha que céu maravilhoso que está fazendo hoje aqui. Ali é uma geladeira cheia de alimento desse rapazinho que fizeram a casa deles ali, ó. Fizeram a casa deles ali, ó, perto do fio aqui. Se vocês observarem, tem um bolinho marrom ali. A
Ali é uma casa de um beija-flor. E tem dois filhotes. E a mãe vem, fica nervosa, aparece aqui, fazendo uma barulheira, porque a gente está sentado aqui na frente, curtindo essa tarde aqui maravilhosa, colocando os pensamentos em ordem. E aí ela vem fazendo uma barulheira daquelas, nervosa, porque estão atrapalhando ela amamentar os filhos dela. Ela vai naquela geladeira amarela ali, ó, tá vendo? E colocaram um bando de frutas ali naquela geladeira. Aí ela já tira ali o néctar ali da geladeira. Tem uma outra vermelha aqui na frente também. E aí ela tira ali também o alimento. Aí vem até aqui, nervosa, fazendo um barulho, porque estão na casa dela, impedindo ela de dar o mamar para a cria dela. E aí você já viu, aí ela volta, bem nervosa, fazendo barulho. Agora ela deu uma fugida, que daqui a pouco ela volta. Se ela voltar, eu mostro para vocês.